Aí galera, removi aqui a estrutura ó, dos alto-falantes. Aí tem os prisioneiros aqui, ó. Vou ter que tirar esses prisioneiros aqui para começar a isolar. E aí para desmontar, eu vou ter que desmontar a parte de cima aqui, para poder tirar aqui os prisioneiros. Que aqui é uma capa que eu fiz, né, de fibra, para não passar a umidade de dentro da porta ali, a água que cai aqui por dentro do vidro aqui, ó, pela parte de fora, a água que infiltra aqui, não estragar a parte de dentro do carro daí. E aí fiz esse isolamento daí. Aí eu vou desmontar aqui para tirar o isolamento, para tirar esses 3 parafusos. Aí depois eu monto de volta e aí isolo aqui e eu começo a aplicar fibra. Ó, ali tá os alto-falantes ali, os 3. Lá tá os 3 lá do outro lado, lá na outra porta. E aqui a estrutura. O tecido aí atrás aí. Vou desmontar aqui então. Aí galera, removi aqui a estrutura, ó. Capa de fibra que eu fiz aqui para proteger. Aqui tá ela, ó. Ela é bem levezinha. Agora tirar os prisioneiros ali. Tirar esse prisioneiro aqui, esse aqui e esse aqui. Agora eu monto a porta de novo e aí começo a isolar daí. Aí galera, já isolei aqui toda a porta, ó. Enchi de fita, dei umas 3 camadas de fita. Tirei aqui o pegador da porta aqui, ó. Tirei fora aqui, ó. Que daí eu vou fazer uma camada por cima do forro aqui, uma camadinha por cima do forro. E aí vai ficar embaixo do esquema ali. Vai ficar tapando aqui para não ficar esse detalhe aqui do papelão aqui do forro. Vai ficar mais bonito daí. Aí agora é só começar a aplicar a fibra daí.
Aí galera, já tá aqui ó, finalizado. Botei aqui bastante manta aqui e resina. Aí ó, tem que isolar bem aí ó. Pegou um pouco na borracha ali, mas eu vou trocar essa borracha aí mesmo da porta. Agora é só esperar secar e arrancar fora aí. Cortar as pontas aí, os lateral e dar uma lixada. E fazer o próximo processo aí da montagem aí do som. Aí galera, aí tá a moldura ó, de fibra que eu fiz. Aí ela, ó, eu passei uma canetinha, eu fixei ela lá no carro, né? Passei uma canetinha bem onde fica o friso ali do forro. E aí eu cortei botei um disco de serra de esmerilhadeira na furadeira. E aí fui cortando na manha daí. Cortei aqui dentro também, para deixar tudo parelhinho. E aí aqui eu já fiz um arco ó, com MDF. Cortei um MDF. Aqui ficou um pouquinho maior, mas vai dar direitinho o alto-falante. Aí eu deixei a borda mais larga para casar direitinho aqui a grade do alto-falante. Eu cortei um MDF aqui, ó. Aqui tem 5 centímetros e ali em cima tem 4 centímetros. Aí vai ficar um pouco levantadinho aqui a parte de baixo. Aí eu colei com cola quente aqui, ó. Ficou bem fixado. Eu tava procurando lycra, mas não achei lugar nenhum. Eu vi na internet, tava barato até na internet. Tava na média de 12 a 15 pila o metro. Aí eu comprei esse tecido aqui, esqueci o nome do tecido, mas ele é bem elástico. A mulher falou que é parecido com lycra, estica até mais. E aí eu comprei aqui, tem 1,80 m de tecido. 1,80 m por 1,50 m deu 30 pila. Vai dar e vai sobrar daí pra fazer o projeto. Aí galera, já colei aqui o tecido, ó. Ficou bem esticadinho. Aí agora é só começar a aplicar a resina. Aí ó, tá tudo coladinho com super bonder aqui, ó. Tudo a lateral. Aí passar resina lá no tecido. E aí depois aplicar uma manta aqui por dentro também. De fibra. De vidro. Aí galera, já apliquei aqui a fibra, ó. A resina no caso, né? Aí ó, tá bem brilhoso aí, ó. Dei 2 demão. E aqui tá o protetor, ó, do carro do meu cunhado. Tô aplicando mais um pouco de manta aqui, ó. Vou dar dica aí pra vocês, ó, se for trabalhar com fibra, pega, passa, né? Passa aqui, ó, na peça, a resina. Dá uma passada, aí tu coloca a manta. E aí tu pega e coloca aqui nas pontas, ó, a resina. E aí depois no meio por último daí. Vai botando em toda a ponta. E no meio sempre por último daí. Vou botar no outro aqui, ó. No maior. De preferência usar uma luva para não pegar na mão, só que depois é uma nhaca depois para tirar das mãos. É um inferno.